ser uma fração dos esforços de ter ajudado o Santos, né, nesse processo de Santos virar uma cidade criativa. Esses dois pilares são muito, muito fortes no Juice, como vocês já sabem, tanto a parte de criatividade, fortalecer a cultura, a economia criativa, quanto de solidariedade. Além de celebrar os 9 anos do Juice, é uma ocasião que todo ano a gente aproveita para estar junto com vocês, nossos parceiros, anunciantes, colaboradores, galera da MKT Virtual, amigos, familiares, que dão todo o suporte, todo o apoio para a gente continuar movimentando a cidade.